Muito bem, pessoal, vamos fazer agora um teste com o nosso arco feito a partir da jante de uma bicicleta, da rota de uma bicicleta, metade. Todo o processo de montagem está descrito ao longo do vídeo. Vamos utilizar aqui uma flecha de bambu para estar testando o arco. Vamos lá. Como vocês puderam ver, funciona perfeitamente. Vamos ficando por aqui, um abraço a todos e até o nosso próximo encontro. Se você gostou, deixa o seu like. Nos vemos em breve. Valeu, galera. Show!